potinho de vidro, bem tampado, tal, e bem armazenado. É claro, ninguém vai ter uma geladeira cheia de alimentos podres lá dentro. Isso eu falo sempre para minha menina que trabalha em casa. Não pode, toda hora, todo dia tem que tá revisar certo. todas as frutas, todos os legumes, as verduras que estão dentro da geladeira para não contaminar o resto dos alimentos. Isso é Exatamente. intrigante. É, Ninguém muito sabe, intrigante. acha que porque está dentro da geladeira, está seguro. Não, muitas vezes é melhor estar fora. Por exemplo, eu ouvi da batata isso. É. A batata não pode ficar dentro da geladeira. A cebola. Cebola. O Eu alho. não sabia. Eu deixava a batata dentro da geladeira. Quando Acha eu que vai vi isso, eu conservar falei, mais, não, eu já comprei uma mais fruteira lá fora, tal, falei, vai ficar Exato. É bom fora. ficar, inclusive, tomando em entendeu? lugar que tome sol, É, ar a fresco. batata. É, juntar. Cenoura E tomar também. sol